Oi, gente, mais uma questão super importante com altíssima probabilidade de cair na sua prova final do treinamento. E a questão é a seguinte: todos os itens abaixo serão investigados no questionário da amostra, exceto letra A, religião ou culto, letra B, nupcialidade, letra C, migração interna e internacional, letra D, identidade de gênero. Bom, agora eu peço que você aperte play no nosso vídeo, marque a alternativa que você acredita que está certa e depois você volta aqui novamente para conferir se você acertou. Bom, meus amigos, voltando aqui, e se você marcou a última alternativa, letra D, identidade de gênero, meus parabéns, você acertou.